para nunca esquecer. Uma mensagem espiritual sobre o viral e os tempos que vivemos. Você, inevitavelmente, encontrará adversidades na vida, seja no nível pessoal, ou como estamos experimentando agora, no nível coletivo. Se você não se aprofundou o suficiente, se não encontrou nada, além da mente pensante e conceitual, então a adversidade, qualquer que seja, neste caso, sabemos o que irá devastá-lo. E mesmo se você não adoecer ou contrair o viral, o medo consumirá, como está consumindo milhões de humanos, atualmente. Se você soubesse quem, aquilo que você, saberia que não há nada a temer. Somente se você não conhece o seu ser, o medo surge. Torne-se consciente do seu ser, não o eu conceitual, não a sua história pessoal, mas tome consciência de si mesmo, como presença consciente. Pensar, não ajuda. Pensar, e um obstáculo. Portanto, vá mais fundo do que o pensamento, e fique completamente desperto e presente, sem atividade mental. Esse é o começo da realizaca de sua essência eterna. E uma dimensão mais profunda da consciência, mais do que aquela com a qual você normalmente se identifica. Encontre essa base inabalável, que está profundamente dentro de você, dentro de todos. A adversidade, e uma oportunidade maravilhosa, porque força você a ir mais fundo. A vida se torna quase insuportável quando você vive apenas na superfície das percepções sensoriais e na sua mente conceitual. E então, você ouve as notícias e lê todo tipo de coisa, e todos estão num estado de medo, devido a uma casa construída na areia. E este, e um convite para despertar para quem você ir, porque se não o fizer, sofrerá desnecessariamente. Milhões estão num estado de ansiedade. Mas use isso como uma chance de despertar e uma oportunidade de chegar a essa realização de que você é muito mais profundo do que conhecia antes. Você deve prestar mais atenção à sua própria consciência do que aos noticiários, ou seja lá o que for que você ou que assista. Use este tempo precioso, faz parte do despertar da humanidade. Os seres humanos não despertam na sua zona de conforto, eles despertam quando são retirados de sua zona de conforto, quando não aguentam mais o sofrimento ou a infelicidade. Sinta a vitalidade, tome consciência daquela presença que é inseparável de quem você é. É-se uma realizaca incrível. Há mais sobre você do que a pessoa. Essa presença e mais profunda que a pessoa. Você precisa da adversidade para encontrá-la ou aprofundar a realizaca. Há um ditado que diz: quando o ego chora pelo que perdeu, o espírito se alegra com o que encontrou. O que parece ruim e muito negativo na superfície, como um obstáculo ao bem-estar da humanidade, do ponto de vista convencional, tem uma função essencial. Portanto, este é um momento de grandes oportunidades. Use-o. Não desperdice. Não se perca na mente. Não se perca no medo. Esteja enraizado nesta rocha, que é a sua identidade essencial. Fonte: mensagem do mestre espiritual Eckhart Tolle. Respeito pela vida. O respeito pela vida abrange o sentimento de alta consideração por tudo que existe. Não apenas se detém na pessoa, mas em todas as expressões da natureza. Quando não existe essa manifestação, os valores éticos se enfraquecem e todos os anseios superiores perdem a significação. A criatura humana, impulsionada por ilusões da conquista do sucesso aparente, tem se esquecido disso, sem se dar conta da gravidade de tal atitude. O egoísmo tem controlado os sentimentos, impondo seu interesse, em detrimento de todos os valores mais dignos. Os membros da sociedade têm sido separados lamentavelmente, dividindo-se em classes, medidas pelos recursos sociais, econômicos, porém, nunca os morais. Surge, então, um inevitável abismo entre os seres. Reações de animosidade se convertem em ódios tolos, abrindo campo para as batalhas doméstica e urbana. Quando mais intensos, se apresentam como atos de batalhas odientas. Alguns acreditam que,
possuindo dinheiro e desfrutando de projeção política ou social, serão capazes de conseguir afeição e companheirismo. Amargo engano. Afeto e amizade não se compram, nem tampouco se impõem. Alguns se deixam seduzir por esses recursos transitórios. Iludem-se pensando que a criatura pode ser identificada pelo que possui, e não pelo que realmente é. Todas essas fantasias, no entanto, são passageiras, porque as riquezas trocam de mãos rapidamente. A beleza e o poder não enfeitam as mesmas faces por longos anos. Tocadas pela brisa do tempo, elas desaparecem a olhos vistos e cedem lugar à verdadeira essência dos seres. Ninguém consegue ser feliz individualmente no deserto que cria para si mesmo ou no milho isolada da convivência social. Tentando ignorar essa verdade, muitos se valem de subterfúgios infelizes. Buscam em substâncias químicas embriagantes a fuga da solidão e do desconforto em que vivem. Esse é outro equívoco que conduz a tragédias ainda mais dolorosas. A vida só se faz digna e próspera quando se estrutura na pedra fundamental do respeito. O respeito pela vida eleva o padrão de conduta, dignificando aqueles a quem é direcionado e elevando moralmente quem assim se comporta. A honestidade, por sua vez, indispensável no sucesso dos relacionamentos humanos, proporciona confiança e bem-estar aos seres. Elaboremos uma lista de desafios que nos possam conduzir a situações embaraçosas. Trabalhemos item a item, cada dia, experimentando as alegrias que decorrem do respeito pela vida. Redescobriremos o amor e a satisfação de repartir e de compartilhar os júbilos com o próximo. Constataremos o resultado decorrente da renovação íntima que nos dispomos realizar. Respeitando a vida, passaremos a ser respeitados e estimados por todas as expressões dela própria. Notaremos em nós mesmos a indescritível satisfação de estar em paz com a própria consciência. Lembremos, a vida é a sublime concessão de Deus, que não pode ser desconsiderada por quem quer que seja. Por Joana de Ângeles. Fonte, do livro Libertação pelo Amor, pelo Espírito Joana de Ângeles, psicografado por Divaldo Franco.